nós, irmãos amados, ore por nós. Ore por nós, para que Deus possa nos usar na tua obra, no ministério do louvor. É só orando é que podemos a Deus louvar. Sinceramente, o Senhor recompensará todos os irmãos que em oração nos ajudar. E quando um dia lá no reino da glória todos juntinhos para sempre iremos cantar, mas eu vos peço apresentar, por compaixão, o trio cânticos de paz em suas cantar. Mas eu vos peço apresentar, por compaixão, o trio cânticos de paz em suas para a casa de Jairo, então, uma mulher desesperada, no meio da multidão, chegando atrás de Jesus, na orla dos vestidos tocou, e Jesus então muito amoroso ao povo assim exclamou: alguém tocou-me na orla dos meus vestidos, alguém tocou-me, pois de mim saiu. Me perdoe, pois foi eu quem te tocou. Pensarás-te, mulher, pensarás-te, a minha virtude te sarou. Amigo, aceita Jesus,
como esta mulher que tocou. E Jesus vai dizer para ti: a minha virtude te salvou. Oh, vem tocar, oh, vem tocar em Jesus. Ó, vem tocar, ó, vem tocar, pois dele sairá virtude. Neste grande e profundo mar, mas com pressa estou para chegar até o porto celestial. Este porto é a terra santa, onde os salvos irão habitar. Lá está Jerusalém, a santa cidade celestial. Barco está quase virando, te desperta e não deixe virar. Pede a Deus lei, força e graça, até quando no porto chegar. Este porto é a terra santa, onde os salvos irão habitar. Lá está Jerusalém, cidade celestial. Meu Jesus, dai-me força e vigor para as lutas seguidas vencer. Eu sozinho não posso ficar. Meu Jesus, venha me socorrer. Mas tu és o soberano, Jesus Cristo, Rei dos Reis. Oh, Jesus, a minha confiança deposita Salvador. Só em ti é que eu tenho esperança de vencer o grande e vil tentador. Sou tão frágil, meu Senhor, mas tu és o soberano, Jesus Cristo, Rei dos Reis. Salvador, Filho do Deus Altíssimo, me socorre. Dá-me tua mão, faz-me um vencedor deste mundo.
mas tu és o soberano, Jesus Cristo, Rei dos uma canção.
nos diz nas Escrituras Sagradas, no capítulo 26 do livro de São Mateus. Então um dos doze, chamado Judas Iscariotes, foi ter com o príncipe do sacerdote e lhe disse: que me queres dar? E eu vos entregarei, Jesus. Por 30 moedas de prata venderam meu Jesus. Não tinha ele pecado, porque ele era a luz. Levaram até ao Calvário, mas meu Jesus suportou para salvar nossas almas e nos dar também seu amor. Jesus morreu, mas ressuscitou, e para o céu Jesus voltou. Hoje ele vive na glória de Deus, junto de seus anjos, olhando ao com o dinheiro ficar. Foi comprar um grande campo para os mortos sepultar. Correndo de um lado a outro, no mar ele foi se enforcar. Judas morreu para sempre, mas Jesus lá no céu vivo está. Jesus morreu, mas ressuscitou, e para o céu Jesus voltou. Hoje ele vive na glória de Deus, junto de seus anjos, olhando aos céus. Através desse homem que foi morto numa cruz.
sou salvo pelo sangue que verteu. Foi pra remir e curar a minha alma, salvou. Glória a Deus, que salvo sou. Exaltarei tu que me quis salvar.
amor me salvou. Glória a Deus. Jesus, com tua bondade, me perdoou. Glória a Deus. Jesus, com o teu poder, me transformou. Jesus, com o teu sangue, já me lavou. Graça de Jesus, hoje sou feliz. Glória a Deus. Pela sua misericórdia eu tenho paz. Glória a Deus. Com a sua grande luz me iluminou. Teu Espírito Santo me batizou. Jesus é bom até demais. Ninguém sabe agradecer o que Ele faz. Eu nunca deixarei. Seu destino era mesmo morrer.
Música.